Caparica, a sua romântica lenda. Há muito, muito tempo atrás, vivia numa dessas pequenas e risonhas povoações perto do mar, a sul do Tejo, a meio caminho entre a Almada e o oceano, uma pobre velhinha, esfarrapada, arrastando com dificuldade o seu corpo magro e diminuído pelos anos, sempre envolto numa capa, remendada, maltrapilha, sem graça. Chamavam-lhe bruxa e avarenta. Acusavam-na de pedir sempre, mas supunha-se que tinha muito dinheiro escondido, não se sabe onde. E frequentemente a escorraçavam com gestos de irritação, recusando-lhe esmola. Deixa a capa, bruxa, deixa a capa. E ela, desconfiada, humilde, replicava baixinho: a minha rica capa, a minha rica capa. E embrulhava-se mais na capa arrebendada, que parecia a imagem dos seus muitos anos a pesar-lhe imensamente sobre os ombros, e seguia, pacífica e serena, rezando as suas orações, sem azedume nem sinal de mágoa. Era a mais velhinha de todas as velhinhas. Dizia-se que tinha tido bens, que vivera com relativa abastança, mas ninguém ao certo determinou a sua vida. Até morrer, todos o sabiam, nunca faltou à missa. Doente ou com saúde, lá ia ela, através de montes e vales à igreja, bem longínqua. E ali, muito encolhida a um canto, ouvia a sua missa e voltava, devagar esmolando pelo caminho, naquele vício de pedir de que tanto a acusavam. Além da missa, tinha uma outra romaria. Viam-na frequentemente à beira da rocha que dava para o extenso areal sobre a costa. E ali se ficava, entre o céu e a terra, contemplando, imóvel, parecendo fazer parte de tudo naquele tufo rochoso, perante aquela extensão maravilhosa desde o Castelo dos Mouros, na Serra de Sintra, ao norte, até ao cabo, braço gigantesco estendido pelo mar, a suster-lhe os ímpetos ao sul. Contava depois que muitas vezes, ao olhar a planície, o areal imenso, então árido e desolado, viu, através de uma clara neblina do tempo, o areal plantado de frondosas árvores, uma grande e luxuosa povoação, largas avenidas, jorros de luz, estendendo-se para o mar, onde muitas crianças brincavam entre barcos e redes destinadas à pesca de peixe. E afirmava que via tudo isso ali, bem perto, como se fosse uma realidade, mas ao longe no futuro. Finalmente, um dia apareceu morta, no seu pobre tungúrio, desconfortável, miserável, onde aos vizinhos só foi dado entrar depois que a morte lhes abriu a porta. Lá estava ela, envolta na sua capa, na sua rica capa, como lhe chamavam. Sobre os restos de uma cadeira, um crucifixo abria os braços complacentes a tanta miséria, urgindo de religiosidade sobre o pobre quadro que estava à sua frente. E sobre a cruz do Cristo apareceu, com espanto, um subscrito fechado, com a indicação de que fosse entregue ao rei com a capa. Que bizarra fantasia da pedinte, certamente que já estava louca. Enterrou-se a velhinha, mas quando se despojou o corpo da capa em que estava envolta, notou-se que o esfarrapado agasalho pesava imenso, um peso que os trapos não explicavam. E com um certo terror, já superstição, a capa foi dias depois levada ao rei com a carta da velha. O rei, abrindo o subscrito, leu as disposições da velha que lhe legava a capa para que Sua Majestade se mandasse construir uma igreja no povoado humilde que tanto distanciava da igreja mais próxima. A corte e os portadores da capa sorriam jocosamente ao ouvirem a leitura do documento, mas o rei, com todo o interesse, pediu que lhe entregassem a capa que lhe agora era doada. E ao sentir o peso, pesando muito mais do que alguma vez um farrapo chadezado, mandou que o rascassem. Apressaram-se os da corte a cumprir a ordem régia e, vencendo a repugnância de tocar na imunda capa, começaram a esfarrapar os farrapos cozidos e entrecozidos,
Apenas tinham começado quando, no meio do espanto geral, de entre os primeiros rasgões, começaram a cair dobrões em ouro. E mais dobrões iam caindo de cada remendo da capa. Era uma chuva de ouro. O rei logo ali prometeu que a igreja se construiria. Fez-se a igreja. E o povo passou a chamar-lhe da capa rica. Caparica. Caparica. Assim diz a lenda como nasceu o nome da nossa freguesia. Será verdade? Será mentira? Mas temos uma realidade. Caparica.